fazendo aquela coisa. E a maluca da Celina Lucas me manda, uma fim de noite, também uma frase do Elegia uma Pequena Borboleta, da Cecília. E, nossa, eu fiquei, 8h30 da manhã, eu tava ligando pra ela. Danada, tá aqui, olha aqui, não dormi, tô pensando. Tinha feito uma letra que o Rubão musicou e que é, eu acho que eu não tenho coragem de tocar aqui não, porque tá muito ruim ainda. Ele tá rindo, mano, não tem nenhuma inversão de baixo, tá tudo ruim. Ai, meu Deus. Eu ia pular. E ela ainda tá muito assim, eu não tirei ainda no violão. Mas a Celina disse que se eu não cantasse, nunca mais me chamava pra inventando.